tava. Vocês viram de noite, limpei minha casa, mostrei pra vocês. Faxinei a casa de noite, de madrugada, né? Já era mais de meia-noite, não sei. Mas eu limpei, pra deixar tudo limpinho. Ó, tenho que essa roupa. Pediatra. Essa saia, essa sandalinha. Agora é umas 5 horas da manhã, eu acho, não sei. E a gente vai de cabelo solto. Acredita? É. Ó, vou mostrar o dia pra vocês. Tá assim, escuro. Olha, arrumei cama. Né, Maria? Essa bolsa que eu vou levar. Tá muito pesada, gente. Tem muita coisa. Tem banana, tem morango, tem comida da Maria que eu tô levando. Tem bolacha, tem tudo aqui. Tem água aqui. Aqui tem leite. Tem um monte de coisa. Eu tô levando comida dessa vez. Maria. Porque... Corante é ruim dela comer, sei lá, às vezes não come direito. Aí enquanto não chama o pediatra, eu dou a comida dela, que vai ser 10 horas. A gente, ó, tudo escuro ainda. Escuro, escuro. Filha, vem aqui. Vamos passar perfume? Cadê você? Vem? Maria passou não, bolinho. Tadinho. Fazer o quê, minha amiga? Né? Tem que deslocar da nossa cidade pra ir em outra cidade. Mas tudo bem. Fazer o quê, ó? Tá tudo bem? Né? Pode olhar aqui. Ó, vou passar esse perfuminho na Maria. Cadê eu? Não tô me vendo. Esse aqui tá entendendo, né? Faz tempo, gente. Tem mais de 2 anos esse perfuminho. Nem sei se presta. Ele cheira ainda, mas não sei se o cheiro dura muito tempo. Ó, gente, eu te arrumei aqui, ó. Eu deixei os paletó, meu esposo. Tirei um pouco da muvuca que tava aqui. E coloquei aqui, ó. Roupa de inverno minha, que esse tempo eu vou usar. Aqui tem umas, ó. Tá escondida ali. Coloquei esse travesseiro da Marique. Fica muito bagunçado. E é isso, gente. Já que eu volto, povo. Gente, ó, meu cabelo tá armando. Aí, então, nem... Olha aqui, Maria. Olha aqui. Falou, gente. Olha aqui. Tá aqui. Fala, eu contei. Eu quis que eu acordasse na Marros. Eu queria ir, eu vou falar. Ah, importante que não vai sair, não vai passear. Né? Dá povo. Estou no meio da rua, povo, cova. É, hoje a Maria vai chorar um pouquinho, né? Mas, na Maria, que barulho é esse? Aí, gente, agora vamos lá fazer ficha, sei lá como que fala. E eu mostro mais pra vocês. Ah, tem que descer descidinha? Mesmo, tem que descer uma descida ainda. Ah, não, é lá na frente. Achei que era. Acabei de trocar a Maria, tomatinho. Ela já abriu pra nós entrar aqui, porque agora tá friozinho, sabe? Daí ela abriu. Então agora eu vou lavar minha mão. Vou ficar até com a Maria. E vou. Isso, vai na mesa, Brasilinha. Do telezinho. Tô linda. Isso, gente. Hã? Ah, não sabe.
Mil mais, né, meu papé? Né? Tá brincando? Tá meio escuro aqui, né? Tapete de borracha. Queria comprar um desse? Urso. Cadeirinha diferente da sua, né? Ali é o tapete. Aqui é o menino brincando. Né, amor? O papai. Cocó. Tartaruguinha. Uma TV. Um ar-condicionado que não está ligado. Né, Maria? Isso. Estamos esperando aqui, acho que uma hora, 2 horas. Ai, gente, como que isso, né? Tem uma mulher chegando ali. Pegamos chuva e molhei minha cabeça. Um pouco molhado, né? Porque só trouxe a tampinha. Comprando aquela lá, ó. Aí, esse fosse molhou o que tem. Aí também estou cansada. Porque, ai, estou muito cansada. Porque aqui, quando eu fui, aqui no calçadão, é muito longe, gente. Né? Muito longe, longe. Dá uns 4, 5 quilômetros. Então, é isso, gente. Já acabou. Ó, tá chovendo, muita chuva. Molhei tudo meu pé. Estão vendo? Tô ficando tudo molhado. E é isso. É almoço só, no restaurante. Tá me conhecendo? Nós vamos parar? Sim, gente. Tem muita chuva. Filmar se eu tô olhando. Escada. Vamos mostrar pra vocês. A esposa já deixou pra trás, ó. Ó, pra vocês verem. Doritinhos. Estamos na cidade querida do povo. Ai, gente, então, vamos dormir, mano. Também estou cedo. Cansado, mas dormindo com o povo. Marido está aqui. Eu estou com cabelada, vamos ver o que é que olha lá, gente, temos que pegar lá na frente do carrinho. Deve estar chuviscando um pouquinho, pegar guarda-chuva. Gente, eu vou dar banho na Maria agora. E acho que vou encerrar o vídeo por aqui, né, gente? Porque eu e a Maria tá se moída, sabe? Porque acordamos muito cedo. Porque é uma viagem que a gente fez aqui em outra cidade. Não aqui. Agora que chegou o pediatra, né? Tá mais tranquilo, né? Porque se ficar saindo daqui pra pagar particular em outra cidade. Mas é para o bem, né? Então não devemos falar, né, reclamar demais. Então, gente, é isso, ó. Ela tá ali. Ó. Arrumei essa roupinha pra ficar dentro de casa mesmo. Não tem nada de chiqueza, não. Isso aqui. Esse pijaminha aqui, ó. Essa que ela tá na mão.
fraldas. E é isso. Ó, gente, a gente tá no restaurante almoçando. Aí vem um cara falando do Cirque Tal, que ia ser o último dia, não sei o quê. Aí ele perguntou se eu não queria ajudar ele. Ó, isso aqui é real. Aí ele comprou pra ajudar ele. Tá vendo? Aí o palhacinho se esconde. E eu acho legal, né? E é isso, gente, ó. A vitamina de hoje vai ser, ó, morango, banana e açúcar mascavo. Eu comprei, meu esposo, né? E é isso. Ó, moranguinho, tudo bonitinho. E vou bater aqui. E vou encerrar o vídeo primeiro, né? Pra depois bater. Ó, gente, levei a Maria no estúdio pra tirar foto na canequinha, que bonitinha. Ó. Ela não gostou muito, não, de tirar. Ela chorou muito. Aí o que deu pra tirar foi essa fotinha aqui. Ó, cheguei, já lavei a madeira, ó. Lavei tudo. Madeira de água. Já desusei a bolsa. Tirei tudo da bolsa, ó. Tá livre minha bolsa. Eu fiz minha tarefa da escolinha, da aula de música. Bolacha aqui. E é isso, povo. Vou encerrar. Espero que vocês tenham gostado de passar comigo. Se inscreve no canal, deixa um like, ó. Beijo, tchau.